Este humilde camponês teve a sua vida transformada após um milagre que aconteceu sobre as terras extremamente secas. Sob o céu implacável do sertão, onde o sol castigava sem piedade e o vento carregava as últimas lembranças de tempos prósperos, vivia um homem chamado Silvério. Nascido e criado naquelas terras que outrora foram generosas, agora enfrentava o mais cruel dos inimigos, o abandono divino que se manifestava na ausência prolongada das chuvas. De semblante sereno e mãos calejadas pelo trabalho árduo, ele representava a última centelha de esperança em uma terra abandonada pela chuva. Os campos que um dia exibiam o verde viçoso das plantações, agora se estendiam como um manto ressequido, rachado pela sede que parecia não ter fim. Silvério acordava antes mesmo do sol aparecer no horizonte, não por escolha, mas porque seus sonhos eram constantemente interrompidos pelo peso da responsabilidade. Seu pequeno pedaço de chão, herdado do pai que também lutara contra a inclemência da natureza, transformara-se em um deserto particular. As sementes que plantava com devoção quase religiosa jamais encontravam força para romper a barreira da terra endurecida. Os vizinhos, um a um, haviam abandonado suas propriedades, rumando para as cidades em busca de uma vida menos cruel. Essa terra está amaldiçoada, diziam eles, enquanto juntavam os poucos pertences. Nem Deus se lembra mais desse lugar. Mas Silvério permanecia, com uma teimosia que beirava a loucura, segundo os olhares dos que partiam. Sua rotina era um ritual de perseverança. Todas as manhãs, percorria os limites de sua terra, acariciando o solo com os dedos ásperos, como quem tenta reanimar um corpo sem vida. Conversava com a terra em sussurros que apenas ele e talvez as estrelas poderiam compreender. Sei que ainda há vida dentro de você, murmurava, enquanto observava o horizonte em busca de nuvens que nunca apareciam. A pequena casa de barro, onde morava sozinho, guardava as memórias de uma família que um dia fora completa. Na parede da sala, uma fotografia amarelada mostrava sua esposa, Maria, e o filho que não resistira ao primeiro ano de vida, vencido pela febre que a seca trouxera. Seus olhos pequenos e curiosos, congelados para sempre naquela imagem, pareciam questionar por que o mundo lhes fora tão cruel. Maria partira pouco depois, não pela mesma doença, mas por uma enfermidade ainda mais devastadora, a falta de esperança. O silêncio que deixara era quase uma presença tangível na casa, um fantasma que acompanhava Silvério em cada momento solitário. A comunidade que resistia era um punhado de homens e mulheres que, como Silvério, pareciam presos àquela terra por raízes invisíveis e profundas. Nos raros encontros às portas da igreja local, um pequeno templo de pedra que parecia desafiar. O tempo e a estiagem trocavam olhares de resignação e palavras escassas como a água que lhes faltava. O riacho que cortava a propriedade, outrora generoso e vivaz, agora era apenas um traçado sinuoso de pedras expostas e terra rachada. Silvério ainda visitava seu leito todas as tardes, como quem presta homenagem a um amigo falecido. Sentava-se, à sombra precária de um juazeiro, talvez a única árvore que ainda exibia alguma folhagem, e permitia-se recordar os tempos em que a água corria abundante, refletindo o céu e trazendo vida a tudo que tocava. Foi em uma dessas tardes, quando o sol começava a se recolher e as sombras se alongavam pelo chão seco, que Silvério avistou uma figura incomum aproximando-se pela estrada empoeirada. Era uma mulher idosa, de cabelos brancos que escapavam de um lenço colorido, caminhando com uma firmeza que não combinava com sua idade aparente. Trazia nos ombros um xale desbotado e nas mãos um cajado de madeira entalhada que parecia servir mais como companhia do que como apoio. Silvério ergueu-se intrigado. Visitas eram raras naquele fim de mundo, especialmente alguém que ele não reconhecia. À medida que a mulher se aproximava, ele notou seus olhos, profundos, escuros e brilhantes, como duas contas de obsidiana. Havia neles uma vivacidade que contrastava com as rugas que marcavam seu rosto moreno. Boa tarde, filho da terra,
disse ela com uma voz que soava como água sobre pedras, firme e suave ao mesmo tempo. Doralice é meu nome, e venho de longe, guiada por sonhos antigos. Silvério a fitou, sem saber exatamente como responder. Havia algo naquela mulher que inspirava tanto respeito quanto curiosidade. Seja bem-vinda à minha terra, senhora. Não tenho muito a oferecer além de sombra e um pouco d'água guardada, se a sede a aflige. Doralice sorriu, revelando dentes surpreendentemente brancos e perfeitos. O que guardo em minha cabaça é suficiente para mim, mas agradeço. Não é sede de água que me traz até aqui, mas sede de propósito. Aquelas palavras, enigmáticas como a própria presença da mulher, reverberaram no peito de Silvério. Ele convidou Doralice a sentar-se sob o juazeiro, onde a brisa da tarde, ainda que quente, tornava a conversa mais agradável. Conheço sua história, Silvério, disse ela, após um momento de silêncio contemplativo. Conheço sua dor e sua persistência. Sei que permanece aqui não apenas por teimosia, mas porque acredita que esta terra ainda pode florescer. Silvério a encarou espantado. Como sabe meu nome? Quem lhe falou sobre mim? Doralice sorriu novamente, mas desta vez havia um mistério ainda mais profundo em sua expressão. Os anciãos da minha aldeia, a muitas léguas daqui, preservam conhecimentos que vêm do início dos tempos. Sabemos ler os sinais da terra, do céu e da água. E há semanas, os sinais apontam para este lugar. O camponês sentiu um arrepio percorrer sua espinha, apesar do calor que ainda emanava da terra. E o que dizem esses sinais, senhora? Dizem que sob esta terra, aparentemente morta, repousa a semente de um milagre ancestral. Doralice estendeu a mão calejada e tocou o solo ressequido. Um milagre que espera apenas o ritual certo para despertar. Aquela conversa, sob o céu, que começava a se tingir de púrpura e laranja, marcou o início de uma jornada que Silvério jamais imaginara possível. Doralice não era uma simples andarilha. Era uma guardiã de conhecimentos antigos, transmitidos através de gerações, sobre como restaurar o equilíbrio entre o homem e a natureza. Nos dias que se seguiram, a presença da anciã transformou a rotina do camponês. Apesar do ceticismo inicial, afinal, anos de sofrimento haviam endurecido não apenas suas mãos, mas também seu coração. Silvério sentiu-se inexplicavelmente atraído pelas histórias e ensinamentos que ela compartilhava. Doralice falava sobre um tempo em que os homens compreendiam a linguagem da terra, quando sabiam agradecer por cada fruto colhido e pedir permissão antes de plantar. O que chamam de maldição não passa de um desequilíbrio, explicava ela. A terra não castiga por crueldade, mas por necessidade de restaurar a harmonia. No terceiro dia após sua chegada, Doralice conduziu Silvério até um ponto específico da propriedade. Uma pequena elevação de onde se podia ver grande parte do terreno. Ali, sob a luz alaranjada do entardecer, ela desenhou no chão um círculo perfeito usando apenas seu cajado. É aqui que começaremos o ritual de renovação, anunciou, com uma convicção que não deixava espaço para dúvidas. Precisaremos de 3 elementos essenciais: terra da sua infância, água de uma fonte que nunca secou completamente e sementes guardadas por 3 gerações. Silvério franziu o senho, pensativo. A terra de sua infância ainda existia. Poderia coletar um punhado do quintal onde brincara quando menino, onde seus pés descalços conheceram pela primeira vez a textura arenosa do solo fértil, onde plantara seu primeiro pé de milho guiado pelas mãos calejadas do pai. A água seria mais difícil, mas lembrou-se da pequena nascente nas terras do velho Joaquim, um vizinho distante, que mesmo nos piores períodos de seca mantinha um fio d'água brotando entre as pedras. Água teimosa e persistente como o próprio dono das terras, que sempre dizia que aquela fonte tinha um pacto com o céu. Quanto às sementes por 3 gerações, seu coração acelerou. No fundo de um baú de madeira entalhado à mão, herança de tempos mais prósperos,
Guardava um saquinho de pano bordado por sua avó com sementes que seu avô entregara a seu pai e que este lhe confiara antes de partir, como quem passa adiante não apenas um bem material, mas uma promessa de continuidade, um fio invisível que ligava passado e futuro. Tenho tudo isso, Doralice, disse com uma esperança renovada, que ele mesmo estranhou. Mas o que faremos com esses elementos? A anciã sorriu, seus olhos refletindo o último raio de sol do dia. Vamos lembrar à terra quem ela é e quem você é. Vamos reconectar o que foi separado. A preparação para o ritual exigiu de Silvério um comprometimento que ia além do físico. Doralice orientou-o a jejuar por um dia inteiro, bebendo apenas água com mel silvestre. Pediu que limpasse meticulosamente o círculo que ela havia traçado, retirando cada pedra, cada raiz seca, cada vestígio do que não pertencia naturalmente àquele espaço. Cada gesto é uma prece, explicava a anciã, enquanto o observava trabalhar sob o sol escaldante. Cada gota de suor é uma oferenda à terra sedenta. Na noite anterior ao ritual propriamente dito, Silvério não conseguiu dormir. Revirando-se em sua esteira, questionava-se se não estava apenas se deixando levar pelo desespero, acreditando em superstições trazidas por uma estranha. Mas havia algo na presença de Doralice, na sabedoria que emanava de seus olhos, que silenciava suas dúvidas antes mesmo que elas se formassem completamente. Ao amanhecer, encontrou a anciã já no círculo preparado, sentada em silêncio contemplativo. Ela ergueu os olhos quando ele se aproximou, carregando os 3 elementos solicitados: um saco de estopa com terra de seu quintal de infância, um cantil com a água da nascente do velho Joaquim e o pequeno saquinho de sementes passado por 3 gerações. Está pronto para dar de si mesmo a terra que tanto lhe deu? Perguntou Doralice, com uma seriedade que fez Silvério sentir o peso daquele momento. Estou, respondeu ele com uma firmeza que não sentia desde a partida de Maria. O ritual começou com Doralice, entoando cânticos em uma língua que Silvério jamais ouvira. Não eram palavras propriamente ditas, mas sons que pareciam emergir das profundezas da terra, atravessando o corpo da anciã, como se ela fosse apenas um instrumento para uma voz muito mais antiga. Seguindo as instruções previamente dadas, Silvério espalhou a terra de sua infância no centro do círculo, formando uma pequena elevação. Sobre ela, derramou algumas gotas da água da nascente perene, criando um pequeno e precioso lamaçal. Por fim, com dedos trêmulos pela emoção, depositou as sementes ancestrais, uma a uma, no centro daquela mistura. Durante todo o processo, Doralice não parou de cantar. Às vezes sua voz se elevava, cortando o ar como o grito de um gavião. Outras, diminuía até se tornar quase inaudível, como o sussurro do vento entre as folhas secas. Seus braços se moviam em gestos fluidos, ora apontando para o céu, ora para a terra, estabelecendo uma conexão invisível entre os 2 reinos. À medida que o sol subia no horizonte, Silvério sentiu uma mudança sutil na atmosfera. Não era nada que pudesse descrever com precisão. Talvez uma leveza no ar, um perfume indefinível ou uma sensação de expectativa que parecia emanar do próprio solo. Doralice, percebendo a mesma transformação, intensificou seu canto, agora incorporando palavras que, embora desconhecidas para Silvério, soavam estranhamente familiares, como se fizessem parte de uma memória adormecida em seu sangue. Agora, Silvério, disse ela, interrompendo brevemente o canto, você deve oferecer à terra aquilo que ela mais precisa de você. O camponês hesitou, confuso. E o que seria isso? Sua verdade, respondeu Doralice simplesmente. Aquilo que guarda no mais profundo do seu ser, o que nem a si mesmo confessa. Algo se contraiu no peito de Silvério. Ele sabia exatamente do que ela falava. Ajoelhando-se junto ao pequeno monte de terra úmida, onde as sementes repousavam, deixou que as palavras fluíssem, não como um discurso elaborado, mas como um desabafo há muito contido.
Por anos culpei esta terra pelo que perdi, confessou, sentindo lágrimas queimarem seus olhos cansados. Culpei sua dureza pela morte de meu filho, pela partida de Maria, pela miséria que me consumiu. Mas a verdade é que também a abandonei, em meu coração. Deixei de amá-la, deixei de ver sua beleza escondida, deixei de acreditar em sua capacidade de renascimento. As lágrimas agora corriam livremente, caindo sobre a terra que recebia cada gota como uma dádiva preciosa. Perdoe-me, sussurrou, Silvério com a voz embargada. Como posso pedir que floresça, se nem mesmo eu acreditava mais que isso fosse possível? Doralice, que observava em silêncio respeitoso, aproximou-se e colocou uma mão no ombro do camponês. É isso, filho da terra. A honestidade é a semente da renovação. O ritual prosseguiu até o meio-dia, quando o sol, a pino, parecia fundir céu e terra em um abraço ardente. Exausto, mas estranhamente revigorado, Silvério ajudou Doralice a cobrir as sementes com mais terra, formando um pequeno monte que seria, a partir daquele momento, o centro de suas atenções e cuidados. Por 7 dias e 7 noites, instruiu a anciã. Você deverá vir até este círculo ao amanhecer e ao anoitecer, não para ver se algo já brotou, mas para renovar seu compromisso, para conversar com a terra e recordar-lhe de sua antiga aliança. Nos dias que se seguiram, Silvério cumpriu fielmente o que lhe fora pedido, mesmo quando as dúvidas voltavam a assombrá-lo, especialmente quando olhava para o céu ainda sem nuvens e sentia o calor implacável castigando sua pele. Ele se dirigia ao círculo sagrado e sentava-se ali, em silêncio contemplativo, por vezes cantarolando os mesmos sons que ouvira Doralice entoar. A anciã, por sua vez, estabelecera-se temporariamente na pequena casa de Silvério, ocupando o quarto que um dia pertencera a Maria. Nas noites, à luz de um lampião, compartilhava com o camponês histórias de outros tempos, de outros lugares onde rituais semelhantes haviam devolvido a vida a terras moribundas. No 5º dia após o ritual, Silvério notou o primeiro sinal de mudança. Não foi nada extraordinário, apenas um pássaro, uma pequena rolinha de peito rosado e olhos brilhantes como pequenas contas de vidro, que pousou no centro do círculo e começou a ciscá-lo com interesse. Ela movimentava-se com uma confiança incomum, como se soubesse exatamente o que procurava naquele solo aparentemente estéril. Em qualquer outra circunstância, aquilo não significaria nada. Mas naquele pedaço de terra, onde nem mesmo os insetos mais resistentes pareciam interessados em explorar, a presença do pássaro era por si só um pequeno milagre. Silvério observou-a por longos minutos, com o coração acelerado e as mãos trêmulas, temendo que qualquer movimento brusco pudesse espantar não apenas o animal, mas também a frágil esperança que começava a florescer em seu peito. No dia seguinte, ao amanhecer, Silvério encontrou pegadas ao redor do círculo, pequenas marcas que sugeriam a visita noturna de algum animal de médio porte, talvez uma raposa ou um gato do mato. Novamente, algo que em outros tempos não despertaria qualquer atenção, ganhava um significado quase místico naquele contexto. Quando relatou essas observações a Doralice, ela sorriu com a satisfação de quem confirma uma antiga sabedoria. Os animais sempre sabem primeiro, disse. Eles sentem as mudanças antes que nossos olhos possam percebê-las. Na manhã do 7º dia, ao se aproximar do círculo para sua visita matinal, Silvério estacou, atônito. No centro do pequeno monte de terra, algo verde e tímido despontava. Um broto minúsculo, quase imperceptível, mas inegavelmente vivo. Caiu de joelhos, incapaz de conter a emoção que tomava conta de seu ser. Não era apenas uma planta surgindo. Era a materialização da esperança que por tanto tempo ele se esforçara para manter acesa. Doralice, que o acompanhava naquela manhã, também se ajoelhou, mas não parecia surpresa. Seus olhos brilhavam com o conhecimento ancestral de quem já testemunhara muitas vezes o milagre da renovação.
É apenas o começo, murmurou ela, acariciando gentilmente o topo da cabeça de Silvério, como uma mãe consolando um filho. O verdadeiro milagre ainda está por vir. Naquela tarde, algo ainda mais extraordinário aconteceu. Embora o sol ainda brilhasse com força, uma brisa incomum começou a soprar do leste, trazendo consigo um aroma de umidade que Silvério quase havia esquecido. Erguendo os olhos para o horizonte, ele viu o que nem em seus sonhos mais esperançosos ousara imaginar. Nuvens. Não apenas algumas manchas brancas dispersas, mas formações densas e escuras que se moviam lentamente em direção à sua terra. Doralice, chamou com a voz trêmula de excitação. Venha ver. A anciã saiu da casa e ficou ao lado de Silvério, contemplando o horizonte com um sorriso sereno. As nuvens ouviram seu chamado, disse ela simplesmente. Agora devemos nos preparar. Preparar-se para a chuva depois de anos de seca era algo que Silvério mal se lembrava como fazer. Com a orientação de Doralice, improvisou calhas na beira do telhado para coletar a água preciosa. Organizou todos os recipientes que possuía, baldes, panelas, cabaças, dispondo-os estrategicamente ao redor da casa e nos pontos do terreno onde a vegetação um dia fora mais exuberante. Quando as primeiras gotas finalmente caíram, no início da noite, Silvério estava no centro de sua terra, junto ao círculo sagrado onde o milagre começara. A chuva, a princípio tímida, logo se intensificou, transformando-se em uma cortina prateada que parecia lavar não apenas o solo, mas também a alma do camponês. Encharcado até os ossos, Silvério ergueu os braços para o céu, sentindo cada gota como uma bênção pessoal. Gritou, riu, chorou. Todas as emoções contidas por anos de sofrimento encontrando finalmente uma válvula de escape naquela celebração primitiva e sagrada. A chuva continuou pela noite toda e por boa parte do dia seguinte. Quando finalmente cessou, o mundo que Silvério conhecia havia se transformado. O chão antes rachado agora exibia uma maciez convidativa. O ar, antes pesado de poeira, estava leve e perfumado. E por toda parte, pequenos pontos verdes começavam a surgir. Sementes adormecidas há anos, despertando ao toque mágico da água. Nos dias e semanas que se seguiram, a transformação da terra de Silvério tornou-se o assunto principal da região. Vizinhos que há anos não visitavam sua propriedade, agora apareciam, intrigados pelos rumores de um milagre. Encontravam não apenas um campo reverdecendo, mas um homem transformado. Silvério irradiava uma serenidade e uma confiança que contrastavam com a figura desolada que todos conheciam. A chuva, que inicialmente parecia um fenômeno isolado, tornou-se regular, não em tempestades destruidoras, mas em pancadas gentis e persistentes que mantinham a terra úmida e fértil. O riacho que cortava a propriedade voltou a correr, a princípio como um fio tímido de água cristalina, depois como um curso vigoroso que refletia o céu agora frequentemente nublado. Doralice permaneceu por mais algumas semanas, orientando Silvério sobre como manter a conexão recém-estabelecida com a terra. Ensinou-lhe cânticos de gratidão, rituais simples de reconhecimento pelos frutos recebidos e, principalmente, a importância de nunca mais se desconectar dos ciclos naturais que regiam aquele pedaço de chão. Quando chegou o momento de sua partida, Silvério sentiu um aperto no peito. A anciã tornara-se não apenas uma mentora, mas uma amiga, um elo com sabedorias que ele mal começara a compreender. Você ainda tem muito a ensinar, disse ele, enquanto a acompanhava até o início da estrada que a levaria para longe. Não poderia ficar mais um pouco. Doralice sorriu, seus olhos refletindo a sabedoria de muitas vidas. Meu papel aqui está cumprido, filho da terra. O conhecimento que precisava já foi plantado em você. Agora cabe a você cultivá-lo e compartilhá-lo. E se a seca voltar? Perguntou Silvério, dando voz ao medo que, embora diminuído, ainda espreitava em algum canto de sua mente. Seca sempre volta. Assim como a chuva,
respondeu Doralice, com a tranquilidade de quem aceita os ciclos naturais. Mas agora você sabe como manter vivo o milagre, mesmo nos tempos mais áridos. Com essas palavras, a anciã seguiu seu caminho, diminuindo gradualmente, até se tornar apenas um ponto na paisagem e, finalmente, desaparecer na curva da estrada. Silvério ficou ali por um longo tempo, sentindo o vento agora gentil acariciar seu rosto, trazendo consigo promessas de dias melhores. Nos meses que se seguiram, a história do milagre na terra de Silvério espalhou-se como água em terra sedenta, ultrapassando os limites da comunidade e alcançando regiões que ele sequer conhecia. A fama correu por caminhos invisíveis, levada pelo vento, sussurrada de boca em boca nas feiras e mercados, compartilhada em rodas de conversa ao entardecer. Pessoas de vilarejos distantes, algumas que haviam viajado por dias sob o sol inclemente, começaram a visitar sua propriedade, ansiosas por testemunhar com os próprios olhos a transformação que muitos consideravam impossível e, principalmente, por aprender os segredos ancestrais que haviam devolvido vida àquele solo que todos julgavam condenado à eternidade da esterilidade. Silvério, fiel ao compromisso assumido com Doralice, compartilhava generosamente seu conhecimento. Ensinou seus vizinhos a reconhecerem os sinais da terra, a estabelecerem uma relação de respeito mútuo com o solo que cultivavam, a agradecerem por cada fruto colhido, como se fosse um presente precioso. O mais surpreendente, porém, foi a transformação que se operou na própria comunidade. Famílias que haviam partido nos anos mais duros da seca começaram a retornar, atraídas não apenas pela renovação física da região, mas pela energia revitalizante que agora emanava daquele lugar. Casas abandonadas foram reocupadas, campos, há muito deixados ao abandono, voltaram a ser cultivados. O milagre na terra seca, como passou a ser conhecido, transcendeu os limites do fenômeno natural para se tornar um símbolo de renascimento espiritual. A igreja local, antes quase deserta, agora transbordava de fiéis aos domingos, não por medo ou superstição, mas por um genuíno sentimento de gratidão que permeava cada coração. Silvério, antes um homem solitário consumido pela amargura, tornou-se uma espécie de líder espiritual involuntário. Não porque buscasse tal posição, mas porque sua trajetória de fé e persistência inspirava todos ao seu redor. Quando falava, mesmo que brevemente, sobre sua experiência com Doralice e sobre o ritual que transformara sua terra, fazia-o com uma simplicidade e uma honestidade que tocavam profundamente quem o ouvia. Certa manhã, enquanto caminhava por sua plantação agora verdejante, Silvério avistou uma figura familiar sentada sob o juazeiro, o mesmo onde encontrara Doralice pela primeira vez. Aproximando-se, reconheceu João, um jovem camponês de terras vizinhas que, como muitos, lutava contra a aridez que ainda afligia algumas áreas da região. "O senhor se importa se eu ficar aqui um pouco?" perguntou João, com o respeito de quem se dirige a alguém de grande sabedoria. "Dizem que este lugar tem uma energia especial." Silvério sorriu, lembrando-se de quando ele próprio duvidava da possibilidade de qualquer transformação. "Fique o tempo que quiser, filho. Esta terra acolhe a todos que vêm com o coração aberto." Sentou-se ao lado do jovem, e juntos contemplaram a paisagem que se estendia à sua frente. Os campos verdejantes, o riacho cristalino, as árvores que voltavam a exibir uma copa frondosa. No horizonte, nuvens brancas navegavam pacificamente, promessas de chuvas futuras que manteriam o ciclo de vida em movimento. "Como o senhor fez?" te perguntou João após um longo silêncio contemplativo. "Como conseguiu transformar um deserto em um paraíso?" Silvério refletiu por um momento, buscando as palavras que melhor transmitiriam a essência do que vivera. "Não fui eu quem transformou a terra", respondeu finalmente. "Foi a terra que me transformou quando tive a coragem de me abrir para sua sabedoria ancestral." Enquanto explicava ao jovem os princípios básicos do que aprendera com Doralice, Silvério sentiu uma profunda gratidão inundar seu ser. O verdadeiro milagre
percebeu ele, não estava apenas no reverdecimento de seus campos ou no retorno das chuvas. Estava na redescoberta de uma conexão sagrada que sempre existira, apenas adormecida sob camadas de dor, medo e esquecimento. A lenda do milagre na terra seca perpetuou-se através das gerações. Pais a contavam aos filhos, mestres aos discípulos, como um lembrete perene de que a possibilidade de renovação está sempre presente, mesmo nos solos mais áridos, mesmo nas almas mais ressequidas pela dor. Quanto a Silvério, viveu muitos anos mais, cultivando não apenas a terra que tanto amava, mas também o conhecimento sagrado que Doralice lhe confiara. E quando finalmente chegou o momento de sua partida deste mundo, foi com a serenidade de quem cumpriu sua missão e deixou um legado que transcendia sua existência individual. Dizem os antigos que, no dia em que Silvério faleceu, uma chuva, suave e persistente, caiu sobre toda a região. Não uma chuva de tristeza, mas de celebração por uma vida vivida em harmonia com os mistérios profundos da existência. E onde seu corpo foi sepultado sob o velho juazeiro que testemunhara tantos momentos cruciais de sua jornada, brotou uma flor que ninguém jamais vira antes. Uma flor de pétalas azuis como o céu em dias de bonança, resistente como o próprio Silvério fora em vida. O milagre na terra seca, assim, perpetuou-se não apenas como uma história de transformação física de um pedaço de chão, mas como um testemunho eterno do poder da fé, da persistência e do amor profundo pela vida. Em todas as suas manifestações, um lembrete de que, mesmo nos momentos mais áridos da existência, basta um coração aberto e uma alma persistente para fazer brotar o milagre que sempre esteve adormecido, esperando apenas o momento certo para se revelar.